Um final de ano e os meninos tão pesado, tão pesado. É só F800, S e eu enrolo o cabo, enrolo o cabo, enrolo o cabo. Chegou a final de ano e os meninos tão pesado, tão pesado. É só F800, S e eu enrolo o cabo, enrolo o cabo. Tô parando, vai malandra. Eita louca, tô brincando com o bumbum. Quem tá falando aqui é o KQZ, seja bem-vindo para mais um vídeo no canal de Ninja Vídeo, galera. De opinião pra você, deixando seu like. Você que é novo no canal, seja bem-vindo ao canal KQZ. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo mesmo, beleza, galera? Hoje eu tô com um vídeo bem topando a série de GTA San Andreas, piloto de fuga. Certo, rapaziada? Trazendo mais um episódio top aí pra vocês. E hoje eu tô com o que, rapaziada? Tô com essa GSR-1200 aqui, foguetão, a famosa Mini Duke. Certo, rapaziada? Se estiver gostando da série, deixa o like aí, deixa seu comentário aí abaixo. Segue lá no Instagram, bora bater meus seguidores e só vral, moleque. Vamos que vamos, hoje nós vamos fazer um giro nessa R1000. E pra você que quiser baixar essa R1000, o download dela vai estar na descrição. Baixa aí, pegue lá no blog do AG. Quando você chegar lá no blog, os créditos vai estar lá. Pode crer, rapaziada. Eu queria também estar pedindo pra vocês, mano, divulgar o vídeo, mano. Quando eu postar esse vídeo aqui, eu vou estar de viagem, então... eu vou pedir pra vocês divulgar, mano. Divulga muito nos grupos do Face, nos Discord aí, nos grupos do Discord, no WhatsApp, mano. Manda esse vídeo aí pro duas, três pessoas aí do seu WhatsApp. Mano, não vai matar, parceiro, pra uma ou... manda pra qualquer pessoa aí, tá ligado? Então vamos pro giro aqui de R1000. O vídeo vai ficar pequeno pra não ficar enjoativo pra vocês e também pra facilitar pra mim. Pode crer, rapaziada. Então vamos que vamos pro giro de R1000, naquele bico, moleque doido. Vamos sair do giro aqui com R1000, cuzão, pra ver se nós conseguimos mandar aqueles grosão em pé, pode crer? Naquele pique, pra você perder o vídeo de ontem, vai estar na descrição. Nossa, você viu a jogada que a moto deu ali, né, rapaziada? Só pra vocês verem, filho. O bug aqui é foguetão demais, parceiro. Qualquer coisinha ela já dá uma jogada, ó, em pezão. Em pezão que fala, né? Medido que canta bonito, hein, rapaziada? Ó, de ladão. Nem subiu, parceiro. Mas bora descer pra rodovia. Fazer um top speed aqui com ela, pode crer? Só pega, parça. Bagulho é foguetão ou não, mano? Cê é louco, na vida real eu já vi uma dessa na vida real, tá ligado, rapaziada? Se eu não me engano é 2016 também, lá perto da escola. Mano, bagulho é foguetão demais. Eu vi uma preta, toda preta. Apesar que ela é duas cores, mas o bico dela era preta, tá ligado, rapaziada? O banco era cinza, alguma coisa assim. Eu sei que a motoca é nave, mano. O motorzão dela, o bagulho é grande demais, cuzão. O bagulho é chave, rapaziada. Essas motos da BMW, por agora, esse tipo de 2010 pra cá, foi melhorando demais, João. Tipo, teve essas R1000, essas F800. Cê é louco, o bagulho é foguetão demais. Teve um aqueles que eles lançou também, que parece que é a GS310. Se eu não me engano, eu não sei o nome dela porque eu não procurei saber, tá ligado, rapaziada? Se eu estiver falando errado, me corrija aí nos comentários. Mano, eu sei que a motoca é pelo, cachorro. Pelo demais, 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 demais mesmo, tá ligado, rapaziada? Bagulho é chave. Cê é louco, eu sei que tem um, é o MC Rodolfinho, eu vi lá no Instagram dele lá. Bagulho é nave demais, João. Bagulho pelo. A BMW agora tá investindo demais nas motocas. Retrovisor da BMW, você tá ligado que o bagulho é pelo, ó. Olha isso. Os caras colocam até em fanzinha, isso é aquilo. O bagulho fica filé, parça. Não é querer pá, não, mas o bagulho fica chave. Nós vamos pro piloto de fuga, o driftão. Driftão com grau que fala. Opa. Subindo até em cima da calçada, mas dá nada não. Vamos mandar um de ladão perto do Rocan. Rocanzão passa o quê? Passa mal, né, rapaziada, ó. Um pezão que fala, né, cachorro? Até desceu uma moto. Olha o ronco dessa porra, mano. Porque é foguetão, na vida real isso daqui, cê é louco. Eu sei quem tem, quem tinha umas dessas era os caras lá do Imperador Migral. Um dos caras do Imperador Migral, que é o Vinícius Said, alguma coisa assim. Said. Não sei o sobrenome dele. Se eu estiver falando errado, me corrija aí nos comentários. E o Wesley Alemão. O Wesley Alemão tinha uma vermelha e esse Vinícius aí tinha uma preta. Mano, é coisa mais linda. E os caras
mandava uns graus pesado, rapaziada. Só que agora eles vendeu, parece. Tem um que tá com um F800, se eu não me engano, vermelha. E o outro tá com a CBR. Logo e pelo, hein, cuzão. Ó o grauzão. E é isso aí, mano. Não deixou o like no vídeo, deixa o like aí. Peço perdão pelas travadinhas. E também, rapaziada, esse GTA que eu tô utilizando aqui é o GTA Leaf V3. Pode crer, rapaziada. 2018 aí, pra você quiser tá dando aquela baixada aí pra jogar. É, ele é um pouco pesado porque tem alguns carros, tem rua. Só não vem com esse modo gráfico, tá ligado? Mas se você quiser colocar esse modo gráfico, é só você baixar MMG 2.0. Opa, opa, opa. Sim, naquele pique, rapaziada. E, mano, tem uns caras aí comentando também. Que, tipo, eu comecei com piloto de fuga, rapaziada. Tipo, o Éder puxou, cortou, raspou, trazia lá no na vida real com no canal dele. E eu trouxe esse piloto de fuga pro GTA San Andreas. Aí logo começou eu, aí depois foi o DS, aí depois foi o Nininho, depois foi o Samuca, depois foi o DS Gamer, aí por diante, tá ligado? Foi um monte de gente surgindo. E sempre tem uns pilantra aí que fala que um tá copiando o outro. Mano, não tem dessa de copiar não, cara. Eu já falei em 300 vídeos meu aqui, não tem dessa de copiar não, parça. O bagulho é você trazer aí o que você gosta, tá ligado? O que você gosta de trazer. Se você achou da hora o piloto de fuga, traz no seu canal, tio. Foda-se os outros. Poxa, o bagulho trazendo aí pro seu canal, fazendo a melhoria pro seu canal, um progresso a mais. Tá bom demais, né, mano? Ô, traz o bagulho aí sem dó. Não tem dessa, mano. Porque se. Nossa, o cara me fechando. Porque, tipo, se tivesse um. Eu já falei num vídeo aí anterior. Se tivesse série pra cada uma pessoa do YouTube, tipo, uma série, tipo, essa série só minha, Piloto de Fuga. Aquela série Vida Real é só do DS. Aquela série Vida do Crime é só do Samu. Tipo, se fosse só. Cada um tivesse, tipo, uma série, nem ia dar, ia faltar pros outros, tá ligado? Então no YouTube não pode ter essa de um conteúdo privado pra cada pessoa. O bagulho tem que ser compartilhado aí e é poucas, tá ligado, rapaziada? Sem dó. Vou descer pra Avenidona aqui que eu vou mandar uns grauzão pesado com essa R1000. Então, mano, você que faz esse bagulho é melhor parar, que tá ficando feio. Vai fazer um progresso a mais aí. Tem que cuidar da vida dos outros, parceiro. E o Facebook, rapaziada, não tá dando pra responder, mano. Meu celular, cê é louco, bicho, é ruinzão, paga. Tipo, né? Meu celular não é ruim, ruim, ruinzão, tá ligado? Mas ele não é bom pra rede social, tá ligado? Ele dá umas travadas às vezes. E quando eu entro no PC, ou é pra gravar, ou pra jogar. E não tem como dar aquela atenção da hora pros inscritos, tá ligado, rapaziada? Agora no Instagram tem como responder suave. Mesmo no Face não tá dando pra responder, não. Então segue lá no Instagram lá que eu vou estar tá respondendo todo mundo, pode crer. Aqui de pico. Ó o grauzão, quer ver o grauzão de R1000? Isso aqui é foguetão, rapaziada. Dá atenção, ó. Foguetão que fala. Só bololô, rapaziada. Então eu vou estar encerrando o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Compartilha as redes sociais. Se inscreva no canal aí abaixo. Deixa seu comentário e segue lá no Instagram. E segue lá no Instagram, pode crer? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Dreaming in the dark, we are nothing more than dust.